essência da adoração é linda. Como Davi, quero adorar e minhas mãos já levantar nesse lugar. Pois quando estou em tua presença, todo meu eu desce comigo. Só importa te sentir. Pois não há prazer maior. Cantam a mesma canção em uma só voz, e toda a tristeza vai embora, e a alegria só transporta no impacto da canção, e nada pode comparar. Sinto o céu descer aqui, anjos voando, derramando o som. É poder, mistério de Deus, aqui no meio do seu povo. Quem está sentindo já recebe o renovo de Deus hoje aqui. Oh, que eleição, quem não dá sua glória pra ninguém, majestade e poder só Ele tem. Davi, quero adorar e minhas mãos já levantar neste lugar. Pois quando estou em tua presença, todo meu eu desce comigo, e só importa te sentir. Pois não há prazer maior comparado a te servir neste lugar. No altar do meu coração, os anjos cantam a mesma canção em uma só voz, e toda a tristeza vai embora, alegria só transborda no impacto da canção. E nada pode comparar a alegria do meu coração. Já sinto o céu descendo aqui, e anjos voando, derramando unção. É poder, é mistério de Deus, aqui no meio do seu povo. Está sentindo, já recebe o renovo de Deus hoje aqui. Porque ele é santo, quem não dará sua glória pra ninguém, majestade e poder só ele tem. Só ele tem. E os anjos cantam, santo, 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 para lhe exaltar no altar da dor. Nós somos a geração escolhido para te adorar. Porque ele é santo e não dará sua glória pra ninguém, majestade e poder só ele tem. Só ele tem. E os anjos cantam, santo, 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 para lhe exaltar
nessa geração. Escolhido para te adorar, te adorar, te adorar. Escolhido para te adorar, te adorar, te adorar. Escolhido para te adorar. Bacana, pessoal. Cantora Alcione Santos e amigos cantores gospel. Quem mandou foi nossa amiga Silvana Braga Divulgação. É isso aí, cantora Silvana Braga Divulgação. Passando um avião aqui em Guarulhos, o barulhinho aí. Tamo junto, hein, pessoal. É, hoje essa não vai cantar todo mundo, porque hoje é o máximo 20 minutos, 15, 20 minutos. Mas na carreta vai... até 2 horas, tá? Na carreta canta todo mundo. Essa live carreta. Abraço pro pessoal do chat Louvor, que é o mesmo do chat Love, quando nós temos outros tipos de música, né? Pessoal do secular aí é chat Love. Quando é gospel é chat Louvor. E quero mandar abraço aqui pra cidade de Concórdia, no Pará, que é o pessoal aqui, né? Então nós não temos a cidade, ainda estamos por aqui mesmo. Belém do Pará. É, por aqui mesmo, tá? E Castanhal, essa região aqui do Pará também, né? Um abraço também para todas as rádios gospel que tá sempre com a gente aí do mundo inteiro, né? Não só do Brasil. Silvana Braga fez a foto pra gente, mandou as músicas e nós já estamos seguindo em frente com mais um louvor aí. Hoje não canta todo mundo, não fiquem tristes, mas na carreta canta todo mundo, ainda na live. Toda segunda, 19 horas, é gospel aqui, hein? E os outros dias, é secular, às 19 horas também. Vamos que vamos! Adorarei, ao Deus, o meu Senhor, o meu louvor.
me ama. Projeto falido, assim era eu. Não acreditava mais nos sonhos meus. Então de repente apareceu um homem que era dono da vida, fez renascer. Projeto que estava tão destruído, para os olhos humanos não tinha mais saída. Mas Jesus entrou, me fez reviver. Esperança, ele fez renascer. Não acreditava mais em minha vida. Ele me mostrou uma saída. Você não é diferente de mim. Ele vai mudar a sua vida. Vai mudar. Sua vida vai mudar, vai mudar, vai mudar. É só crer que a sua vida vai mudar. Pensando em desistir, não encontra mais forças pra viver aqui. Mas Deus manda eu te falar: o barco que está parado vai começar a navegar pelas correntes dos rios, pelas ondas do mar. Não acreditava mais em minha vida. Ele me mostrou uma saída. Você não é diferente de mim. Ele vai mudar a sua vida. Vai mudar. Vai mudar. É só crer que a sua vida vai mudar. Vai mudar. Vai mudar, é só crer que a sua vida vai mudar. Vai mudar, vai mudar, é só crer que a sua vida vai mudar. Vai mudar, vai mudar, é só crer que a sua vida vai mudar. Vai mudar, vai mudar. É só crer que a sua vida vai mudar. Lá no cenáculo,
se pôs a orar. Eles pediam no céu o Espírito Santo pra batizar, pra batizar, pra renovar. Quando do alto desceu um forte vento, encheu toda a casa e línguas estranhas começaram a falar. Desceu um forte vento, encheu toda a casa e línguas estranhas começaram a falar. Espírito Santo, eu te peço, enche minha casa, enche minha casa, pra eu cantar, pra profetizar. Espírito Santo, eu te peço, enche minha casa pra eu orar, pra eu pregar. Eu quero ver nessa igreja Jesus batizando e sempre chegando, paralítico andando, Jesus libertando. Eu quero ver nessa igreja Jesus batizando e o cego enxergando, paralítico andando, Jesus libertando. Eu quero ver. Lá no cenário se pôs a orar. Eles pediam do céu o Espírito Santo pra batizar, pra batizar, pra renovar. Quando do alto desceu um forte vento, encheu toda a casa e línguas estranhas começaram a falar. Quando do alto desceu um forte vento, encheu toda a casa e línguas estranhas começaram a falar. Espírito Santo, eu te peço, enche minha casa, enche minha casa, pra eu cantar, pra profetizar, eu vou profetizar. Espírito Santo, eu te peço, enche minha casa, pra eu orar, pra eu pregar. Jesus batizando e o cego enxergando, paralítico andando, Jesus libertando. Eu quero ver nessa igreja Jesus batizando e o cego enxergando, paralítico andando, Jesus libertando. Eu quero ver. Bacana, pessoal, bacana, a cantora Alcione Santos e os amigos cantores gospel, pessoal daí da cidade de Concórdia, no Pará, hein? Tamo junto, abraço a todos vocês, hoje é esses 20 minutos, mas se atingir a pontuação, vai todo mundo pra Carreta cantar lá, tá? Vai lá no nossa live Carreta Top Show, hein? Todas segundas-feiras é gospel, 19 horas, duas carretas gospel. Todos vocês estão convidados.
Muito obrigado, até a próxima, Silvana Braga, tamo junto. Nossos amigos do Chat Louvor, tamo junto também. Segunda-feira, tamo junto.